tô gravando mais um vídeo dessa série com Clara. A gente vai começar, a gente vai colocar fogo em tudo aqui, ó. Olha o fogo aqui, ó. Não, botar leva não. Tampa aqui, olha assim. Tá tudo isso. Vocês vão tá, lá tá bom ainda não? A fumaça. Apagou não! Clara! Clara! Olha aqui, Clara! Ai, pô, eu tô pegando fogo. Meu Deus. Olha, gente. Não dá pra... Nossa, fogueirinha. Olha. Daí. Caraca, meu Deus. Não deixa eu apagar o fogo. Sopra aí. Não vai, você só com óleo. Só com óleo. Não temos óleo aqui, então. Coloca mais papel. Cada papel o fogo aumenta. Quem já estudou ciência disso? Eu não estudei, mas eu sei. O fogo vai apagar lá. O fogo sobe. Aí por isso demora. Vai logo, rápido. Rápido você também. Ai, meu Deus. Dá fogo. Não dá um monte de folha. Vai acabar com esses caderninhos. Tô nem aí, eu tenho mais. Aqui é tudo. Aí, ó, o fogo vai subir. Deu um? Dá, subir. Todo mundo junto. Meu Deus. Deu, pega um monte. Mas embaixo também tem. Cheio de banana. Não tá? Eu já sei, vou colocar alguma coisa que serve de comida. Claro, colocar banana. Bora, segura. Rápido. Espera aí, galera. Pronto, galera. Entrou o negócio da banana. Cadê a banana? A banana tá virando banana frita. Que droga. Foi meu desenho. Bem legal. Ah, cara, eu falei, esse caderno você vai rasgar a folha. Caraca, fogo aumentou. Aí, deixa você falar. Esse não foi seu desenho legal, né? Ai, caraca, meu Deus. Sai de bem rápido do meu lado. Você está do lado que está pensando. Sério, eu vou pegar mais uma banana pra segurar. Já volto. Voltamos aqui com a banana. Meu Deus do céu. Clara! Cadê? Não precisa descascar a banana. A banana agarrou papel tudo porque você descascou. Pega outra banana e não descasca. Porque o papel vai agarrar tudo o papel. Não precisa descascar. A banana vai voar. Vai lá dentro e pega outra banana. Não descasca. E aí, a gente tá indo agora.
Agora você vai pegar fogueira, que eu vou preparar a fogueira. Dá aqui a banana. Espera, agora não. Tem que arrumar a fogueira. Vamos fazer ali um canto. Não, vou pegar a fogueira. Olha, eu vou fazer aqui. Vou fazer a tapagem. Ó, eu vou pôr a banana. Sim. Galera, a gente voltamos. Demorou muito trabalho. Pegou a Clara! Clara! Um papel deu errado. Tem outro aqui. Bota isso em cima da banana, merda. Coloquei o papel. A banana tu vai cozinhar. Nossa. Depois a gente vai tirar todos os papéis pra ver como é que a banana ficou. Será que ficou? Índios que fizeram papel e fizeram banana. Agora sopra, olha o que vai acontecer. Assopra. Morreu. Ó, paga o chinelo, ó. Você bate assim. Paga. Não, pago não. Vamos ver a banana depois. Último papel. Eu vou dar pausa pra ela. Voltamos, demorou muito, não demorou? Tá quase. Derrete o ferro. Você vai faltar. Pegar o caneta. Se manter esse cheiro de fumado, você vai lá. Olha a banana. Frita, meu! Por dentro! Frita não, cozida. Fritar tem que ser com óleo. Tia, a gente fritou a banana! Aqui! A banana tá com frita. Tem que pegar a banana agora. Tem que pegar o papel. Deixa quente. Dê a banana. Tem que descascar agora. Vou pausar esse vídeo aqui. Galera, não acabou o vídeo. Vou fazer... Ative o sininho de todas as notificações. Recebe todos os vídeos. Bota meu óculos lá dentro. O meu eu deixei aonde? Tá bom dia, cara? Vou pular e vou me transportar, ó. Espera aí. Caraca. Vamos transportar. Porque senão não vai dar. Você pegou todos os jogos? Aí acabei o papel. Todos? Coloca o caderno. Não, esse daí não. De cima, deixa. Esse daí não, Dari. Não. Ah. Deixa sair daí, porque se o filho de fogo não der certo... Eu nem falei que não vai dar certo. Porque senão o filho de fogo não der certo, eu vou ter que... Claro, o que eu fiz? Para não dar fumaça. Se quiser mais um vídeo de Dar um Game Clara Gamer, se inscreva no canal. E ative o sininho de todas as notificações. Fazendo a fogueira. A famosa fogueira gigante. Esse é o nome do negócio. A banana tá aqui, tá aqui, cana, tá sentando. Olha a banana. O nome do canal vai ser o que, claro, o nome do canal? Vídeos doidos. Vídeos doidos da famosa fogueira gigante. Seu pai chegou. Deixa eu ver. Vou me transportar. Deixa eu comer. Chegou, Clara!
Esconde o papel. Não tem mais papel aqui pra esconder. Meu Deus do céu. Pode ficar aqui. Tira o negócio aqui. Me dá água. Não tem água. Tem. Aqui é sua? Eu jogar. Não, Pode jogar. não parece que jogar na banana. Vai dar isso aqui, né? Aqui. Meu pai, fica quieto aqui. Ah! Que? Olha aí. Vai lá em cima. Olha aqui. Vai lá em cima. Dentro do cesto tem um sutiã da sua mãe. Pega lá pra mim. Transporta. Caraca, meu. Podemos. Ai. Bacia. Deus, cadê? Pai! Pai, tá onde? Meu Deus. Você tem outro papel? Não, né? Não sei, pra quê? Fazer mais um? Você deixou onde aquele caderno, Clara? Aquele caderno, Clara?